fala, pessoas. Tudo beleza, tudo tranquilo. Aqui é o Mr. Kaldur. E hoje eu vim trazer nessa belezura de vídeo sobre Elden Ring, onde primeiramente onde está a localização da chave pedrilhante da academia e como abrir o mapa. Duas coisas rapidinhas, bem fácil, que talvez algumas pessoas não tenham pegado. A primeira coisa é, para abrir o mapa, você tem que localizar essa estatuetinha aqui que fica no mapa fechado, bem vermelhinha assim. Nela, você dá um waypoint e vai até lá, e você facilmente vai encontrar o mapa e abrir, né, entre a central daquela área toda, aquela área todinha ali vai ser aberta e você tem mais detalhes do mapa. É bem mais fácil de se localizar aí, né, de circular pelas redondezas. A outra questão, que é a chave, né, você pega ela com o NPC logo após derrotar o Godric. Se você não encontra esse NPC, dá uma rodada lá, principalmente se você quer fazer uma build de mago ou um paladino ali que use magia, vai lá, que vale muito a pena. E ela está localizada bem aqui, é bem fácil, é bem tranquilo, vai lá que você vai ter uma surpresinha, né? E o item que o NPC te dá, né, ele te dá uma pista de onde está, porém só abrindo o mapa para você ter ideia. Bom, é isso, espero que vocês tenham curtido e conseguido pegar essa maravilhosa chave, e até a próxima.